Eu tô saudando a mandioca. Eu tô saudando a mandioca. Nós estamos comungando a mandioca com o milho. Nós estamos comungando a mandioca com o milho. E certamente nós teremos uma série de outros produtos que foram essenciais para o desenvolvimento de toda a civilização humana. Eu tô saudando a mandioca. Eu tô saudando a mandioca. A mandioca. Acho uma das maiores conquistas do Brasil. Eu tô saudando a mandioca. A mandioca. Eu tô saudando a mandioca. Quando nós criamos uma bola dessa, nós nos transformamos em homo sapiens ou mulheres sapiens. Para mim, essa bola é um símbolo da nossa evolução. Mandioca. Nós estamos comungando a mandioca com o milho. Nós estamos comungando a mandioca com o milho. Eu tô saudando a mandioca. A mandioca. Eu tô saudando a mandioca. Inscreva-se no nosso canal. Já. Inscreva-se no nosso canal. Já.